é cada coisa que acontece. Ai, aqui, fecha. Hã? Que isso? Não acredito! Eu ganhei um presente! Eba! Deixa eu ver o que que é. Aqui e... Hã? É um livro? Eu ganhei um livro! O que que será que tem nele? Ah, é uma historinha! Que legal! Eu vou comer aqui porque eu tô com muita fome e eu vou ler essa história antes de dormir. Que legal, eu ganhei um livro. Eu tenho certeza que foi algum vizinho meu que me deu de presente. Deve ter sido o vizinho da frente. Ele é bastante legal. Ai, deixa eu ver o que eu vou comer. Tem bolo de ontem. Que delícia! São 5:30 da tarde. Eu não posso dormir tarde hoje, porque eu tenho aula cedo. Então, eu tenho tempo para poder ler esse livro. Era uma vez uma menina que não tinha amigos. Brincava sozinha e se sentia triste. O nome dela era Selene Delgado. Selene, um belo dia, ficou muito brava porque ninguém gostava dela. E foi então que ela começou a atacar todas as pessoas que não queriam ser amiga dela. Selene virou um monstro, uma assombração. Se você tiver medo dela, escolha ser amigo dela. Senão, ela irá acabar com você, assim como ela acabou com todos. Ninguém nunca conseguiu derrotá-la. Mas a Selene tem um ponto fraco. Ela morre se for atingida por uma bala de prata. Ai, eu acho que não foi uma boa ideia ter lido esse livro. Porque agora eu fiquei com medo. Ai, quem será que me deu essa história? Não tem explicação. Eu não gostei nem um pouco desse livro. Ele parece ser um livro de terror. E eu fiquei com muito medo dele também. Eu vou guardar ele aqui no meu guarda-roupa. E eu depois eu vou ver o que eu faço com ele. E agora eu vou tomar um belo de um banho. Porque eu vou assistir desenho. E eu preciso estar cheirosa, limpinha e tudo mais. E... Ai, que delícia! Agora, se fosse escovar o dente... agora é só... Que isso? Eu vi alguma coisa... Hã? Eu tenho certeza, eu vi alguma coisa no espelho! Era uma assombração! Será que era o monstro do livro que eu li? Porque se foi, eu tô muito intrigada. Eu tô com muito medo, tenho certeza que eu vi uma assombração no meu espelho. Tava atrás de mim. E na hora que eu virei, sumiu. Quer saber de uma coisa? Eu vou fingir que eu pirei, que foi coisa da minha cabeça. Isso não pode ser real. Não é possível que a história daquele livro seja verdadeira. Ai, são 11 horas da noite. Já era pra eu estar dormindo. Quero só ver como que eu vou conseguir dormir agora. Eu vou assistir um pouco de televisão pra ver se eu caio no sono. Ai, eu não consigo dormir. Já são 1 hora da manhã. Ai, eu vou acordar tarde. Eu não vou conseguir ir pra escola. Não vou chegar no horário. Não tô conseguindo dormir por conta daquela história. E também por conta da assombração que apareceu atrás de mim no espelho. Ai, meu Deus. E agora? O pior de tudo é que meus pais saíram pra viajar. Tá, acho que esse desenho aqui vai me dar sono. Tem alguém batendo na minha porta. Quem será que é? Quem que é o doido que tá batendo na minha porta a essa hora da madrugada? Não tô vendo ninguém ali. Será que eu tô ouvindo coisa? Ai, que isso? É um monstro! Um monstro que tinha aparecido no meu quarto! Ai, essa não! É a Selene! Ela tá na porta da minha casa! Ai, não! Por que eu fui ler aquela história? Agora tudo que eu li na história tá acontecendo de verdade! A Selene Delgado tá dentro da minha casa e ela tá na porta! E pelo que eu li no livro, parece que se eu não for amiga dela, ela vai me derrotar! Mas eu não quero ser amiga de um monstro! E agora, o que que eu faço? Deixa eu ver! Ela tá lá na porta da minha casa ainda! E ela pode acabar entrando! Porque a fechadura da porta da minha casa acabou quebrando semana passada e eu ainda não consertei. Eu lembro que tinha uma coisa na história que falava como derrotar ela. Deixa eu ver, deixa eu ver. Ah,
Aqui, encontrei. Tá falando que ela precisa ser atingida por uma bala de prata. Eu preciso me proteger contra ela, porque senão ela vai... Ai! Que é isso? Ela entrou dentro da minha casa! Ai, meu Deus, ela tá ali! Não, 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 não! Ela conseguiu! Ela entrou na minha casa! Eu sabia que isso ia acontecer, porque a minha porta estava destrancada. E agora... Ai, meu Deus, eu fiquei sem casa. Ela tá lá dentro. Como que eu vou fazer agora pra voltar pra casa? Aquele bicho conseguiu entrar e ela quer ser minha amiga. E se eu não for amiga dela, ela vai acabar comigo. E agora eu preciso pensar no que fazer. Pensa, pensa, pensa. O que que eu faço? Vocês aí vão precisar me ajudar, guerreiro lendário. Tem um monstro dentro da minha casa. Eu vou tentar observar ela pelas câmeras de segurança que tem na minha casa. Deixa eu ver. Olha, ela tá ali. Ela tá no meu quarto ainda. Será que ela tá querendo morar na minha casa? O que que ela tá fazendo? Ai, ela vai mexer na minha roupa. Eu tô com muito medo. Isso nunca aconteceu antes. O monstro acabou de me expulsar da minha própria casa. Essa Celine Delgado é uma verdadeira assombração. Ai, será que ela tá na minha casa ainda? Ou será que ela foi embora? E eu preciso acordar cedo porque eu tenho que ir pra escola. Quero só ver se a minha professora vai acreditar quando eu falar que eu não fui pra escola porque o monstro entrou dentro da minha casa. Tá, eu acho que ela foi embora. Acho que agora a barra tá limpa. Deixa eu ver. Olha, não tem ninguém ali. Ela foi embora. Ela foi embora. Ah, ela foi embora. Que bom. Ai, finalmente eu não aguentava mais aquele bicho aqui dentro da minha casa. Olha. Ah, que é isso? Não. Ai, meu Deus. Eu dei de cara com ela. Corre, corre, corre. Ficha. Já sei. Eu tive uma ideia. Eu tive uma ideia brilhante. Meu coração parece que vai sair pela boca. Eu me assustei. De verdade, ela deu de cara comigo. Mas eu tive uma ideia brilhante! Lembrei que no terraço da minha casa, lá no teto, eu tenho alguns itens de segurança. Talvez eu tenha algo de prata, porque não adianta eu atacar ela com qualquer coisa, porque senão ela não vai morrer. Precisa ser algo de prata. E eu acho que eu tenho algumas balas de prata que vão funcionar. Vou entrar pela janela. Eu vou descer, eu vou ir pra sala. Deixa eu ver... Ela não tá aqui! Celine Delgado, eu quero ser sua amiga! Eu quero uma amiga. Eu vou precisar trocar minha calça depois, porque agora eu fiquei com medo. Ai, meu Deus. Verdade, eu nunca fiquei com tanto medo assim na minha vida. Ela tinha voz muito estranha. Eu quero uma amiga. Ela tava aqui. Ai, meu Deus, ai, meu Deus, ai, meu Deus. Ai, toma! Ai, ai, meu Deus, ela tá vindo atrás de mim. Ai, ai, ela corre muito rápido. Socorro. Essa não, essa não, essa não. Só foi por pouco. Toma, sai da minha casa, seu bicho feio. Atenção, moradores do bairro do Limoeiro. O novo monstro de nome Obunga está causando caos em toda a cidade e está chegando próximo do nosso bairro. Não saia de casa depois das 6 horas. Tranque suas portas, coloque cadeados e principalmente barreiras em todas as suas janelas. Este monstro é uma ameaça e é muito perigoso. A polícia local está fazendo de tudo para conseguir capturá-lo. Beleza, agora o mundo pirou de vez. Como assim, Obunga? Quem que é esse? Ah, até parece que aquele bicho vai vir pra cá. E falou que tava perto aqui da minha cidade. São 7 horas da manhã. Aí tem muito tempo ainda pra eu aproveitar. O dia vai ser longo, eu quero assistir todos os desenhos que tiverem na televisão. Ai, que barulho é esse? Ai, meu Deus, tá acontecendo alguma coisa lá fora. Não acredito que são os meus vizinhos. Eles estão apavorados. Ai, meu Deus, aqui... Eita, tem uma criança correndo. Que isso? Calma, pessoal, isso é só uma mentira. Não existe esse monstro não, gente. Todos os meus vizinhos estão apavorados com medo do Obunga, o monstro que passou no noticiário. E eles estão igual doidos colocando barreiras na frente das suas janelas. E são só 6 horas da tarde. Ah, não acredito. Eu não vou conseguir dormir com essa gritaria de todos os moradores. Ai, meus vizinhos estão atrapalhando meu fim de semana. Eu vou ir pro meu quarto e vou colocar um filme aqui no meu quarto pra poder assistir, porque aqui tem isolamento de som, então não consigo escutar nenhum pio, nenhum barulho dos meus vizinhos. E aqui é muito melhor pra assistir TV, porque tem muito silêncio. São 2 horas da madrugada e tá acontecendo algo muito bizarro. A minha porta abriu sozinha.
E não foi o vento, porque não tá ventando. Eu vou fechar aqui a minha porta e eu vou dar um rolê aí pela vila pra saber o que tá acontecendo. Porque tá muito estranho. A luz da cidade simplesmente apagou. Ali tá muito escuro. Que barulho foi esse? Eu não tô gostando nem um pouco disso. Será que o noticiário falou era verdade? Se for verdade, eu estou em uma enorme encrenca. Porque eu não coloquei nenhum tipo de proteção em volta da minha casa. Eu vou dar uma olhada, porque tô escutando um barulho muito alto vindo dali. Essa história de Obunga não pode ser verdade. Não é possível. Ai! Que é isso? Corre! Ai, essa não! Ai, meu Deus! Minha casa não tá nem um pouco segura. Aqui, tampa, tampa. Cadê ele? Ele me seguiu? Deixa eu ver. Ele desapareceu. Há muito tempo atrás, eu fiz um bunker. Quer dizer, eu projetei um bunker que fica aqui perto. É um bunker seguro. E lá tem tudo que eu preciso para poder me proteger e ficar sã e salva. É um lugar que eu nunca contei pra ninguém que eu tenho. Ali está o meu bunker. Aqui é o lugar mais seguro do mundo. Abre aqui a porta. Aí, agora fecha e eu tenho certeza que aqui ele não me pega. Liguei a energia e agora tá tudo funcionando. E aqui eu tenho todas as arminhas que eu preciso. E também eu tenho uma sala de armadura secreta. Só que agora eu vou precisar investigar tudo sobre o Obunga. Preciso saber como eu posso destruir e acabar com ele de uma vez por todas. E depois de tantas pesquisas, eu descobri onde que era o ponto fraco do Obunga. Não acredito! Eu encontrei a informação! E agora eu vou poder batalhar com o Obunga, porque eu descobri a maior informação de todo mundo. O seu ponto fraco. Aqui no meu laboratório eu tenho uma parede falsa, que é essa daqui. E tem uma porta camuflada. E é ali que ficam escondidas minhas melhores armaduras. Até mesmo a armadura Varitia, que é a mais poderosa do mundo. E aqui dentro desse baú eu tenho alguns itens. E eu descobri que o Obunga tem medo de petróleo, que eu tenho aqui no meu baú. E também tem medo de duendes. Já pensou uma coisa dessa? Agora sim eu tô preparada. Tenho um problema gigantesco. O Obunga já sabe onde eu estou, porque ele cortou a energia do meu laboratório. Só que eu não vou deixar ele me parar. Eu vou cavar aqui um super buraco gigantesco e vou colocar petróleo no fundo. E vou cobrir esse buraco com um bloco invisível, para que o Obunga não desconfie de nada. Eu adoro pegar criancinha, e a próxima que eu vou pegar é aquela pirralha que acabou escapando de mim. Eu terminei de espalhar bastante elfos doentes por aqui. Dessa maneira, eu acho que o Obunga vai se assustar e vai ficar com tanto medo que vai fazer xixi na calça e vai acabar desistindo de tentar me pegar. Só que eu ainda preciso transformar esses elfos aqui em elfos de verdade. E eu vou precisar ir pro meu laboratório pra fazer isso acontecer. Tudo muito silencioso. Eu não tô gostando disso. O Obunga pode aparecer por qualquer lado, mas com certeza ele vai vir logo pela frente. E ele vai cair dentro do buraco que está lotado de petróleo. Não demorou muito para o meu inimigo chegar ao local. Eu estou vendo ele! Ele tá ali na frente! É o Obunga! Ele me viu! Ele está vindo pra cá! Vem cá que eu vou te pegar! Vem então! Vem me pegar então! Aí, corre! Corre! Ele vai cair! Ele vai cair no petróleo! Ele vai cair! Ah! Deu certo! O meu plano funcionou! Agora eu só preciso conseguir derrotá-lo! Olha lá! Paradinho aí! Você tá na minha mira! Nossa! Não acredito! O Obunga foi derrotado! Realmente, o petróleo era o ponto fraco dele! Ele acabou morrendo! Que isso? Ficou... Ah, não. Não. Tava bom demais pra ser verdade. Ali está ele. Ele não morre nunca. Como assim? O petróleo não funcionou. Você achou mesmo que o petróleo iria me derrotar? Eu vou te derrotar, sua bestinha. Você acha mesmo que vai conseguir lutar contra alguém que tem um peitoral avarícia? Você só pode estar brincando comigo, né? Eu vou acabar com esse monstro. Ué, tá fugindo por quê? Tá com medinho? Vem, cai de novo no petróleo pra você ver. Ah! Consegui! Toma essa! É o seu fim agora, seu bicho! Toma! Agora eu vou te derrotar! E... Prou, prou, prou! Toma essa! Uhul! O que
que tá pegando, galera? Então, é que nós ouvimos os nossos pais conversando. E eles estavam falando que parece que a Momo está andando por aqui na praia. E está invadindo as casas. O que você falou? A Momo? Aquela assombração? Ela tá andando por aqui? Isso só pode ser zoeira, né, Pedro? Mas e agora, pessoal? Como que a gente vai se divertir com um monstro por aí? Ah, não. Essa com certeza são as piores férias do mundo. Mas amanhã a gente vai brincar? Sim, vamos brincar aqui na praia. Eu tô tão ansiosa, pessoal, pra gente poder brincar de um monte de coisas aqui na areia e também entrar na água, pegar umas ondas. Vai ser muito divertido. Mas acho que tá ficando tarde agora, né? Precisamos ir pra casa. Não, não acredito. Como assim? Acabou a energia? A casa tá toda escura. E agora? Ah, será que foi alguma coisa com as antenas? Como que eu vou assistir o meu desenho agora? Vou tentar ver alguma coisa, ler um livro, ou talvez ver uma revista. Aqui no meu guarda-roupa tem pantufas. Eu posso ficar quentinha e esperar o dia amanhecer e a luz voltar. Que barulho que foi esse? Ai, meu Deus, eu escutei alguma coisa. Será que tem alguém tentando entrar dentro da casa? Acho bom verificar as câmeras de segurança. Tá, não tem ninguém aqui na frente da casa. Ai, tem um bicho ali. Ah, certeza que foi aquela jaguatirica que fez barulho. Espera aí. Esse não é o barulho que eu escutei. Realmente não era o barulho da jaguatirica. Realmente tem alguém andando em volta da minha casa. Preciso verificar todas as câmeras. Aqui atrás não tem ninguém também. Também não tem ninguém aqui na câmera 3. O que que eu vou fazer? Alguém tocou na porta. Tem alguém tocando na porta. Tem alguém batendo na porta. Eu vou olhar a câmera, Como assim? Não tem ninguém. Ai, é uma assombração. Tenho certeza que é um fantasma. Será que deve ser a Momo? Estou batendo na porta de novo. Quer saber? Eu vou abrir. Deixa eu ver o que... Ai, que é isso? É a Momo! Ai, meu Deus! Ela tá lá fora! É a Momo! Ela está na frente da minha casa! Ela tá na porta! Ai, agora o que que eu faço? Os meus amigos estão longe. Eu vou mandar uma mensagem pra eles, avisando pra eles se protegerem. Ela abriu a porta. Será que ela entrou dentro da minha casa? Ai, agora? Não, ela não tá aqui. Eu vou trancar antes que seja tarde. Aqui, cadê ela? Ela deve estar se escondida em algum lugar. Momo, aparece! Sua covarde! Cadê ela? Ela sumiu! Isso não pode ser verdade! Eu atirei duas vezes nela! Ai, agora cadê ela? Será que foi coisa da minha cabeça? Não, não foi coisa da minha cabeça. Ela apareceu na minha porta. Isso foi real. Eu atirei nela duas vezes. Quer saber de uma coisa? Eu vou ir pra minha casa e amanhã, bem cedinho, eu vou encontrar os meus amigos pra gente poder se proteger melhor. Aqui, vou mandar uma mensagem pra eles avisando que eu acertei duas vezes na mão e que ela desapareceu. E quando amanhecer, eu vou embora da praia. Eu vou voltar pra casa. Esse lugar tá me dando muito medo e eu tô sozinha aqui.